isso já foi, já passou por nós. Sonhe por isso. Sonhe, é o raio azul. Sonhe, que vai de norte a sul. Sonhe, é o mais veloz que há. Lá vem com todo o gás. Sonhe com isso. Alguém ficou pra trás. Sonhe com isso. Sonhe, é o raio azul. Sonhe, que vai de norte a sul. Sonhe, é o mais veloz que há. É o mais veloz que há. É o mais veloz que há. Modo radar, modo visual. Eu estou esperando. Cuidado, suado porco. Oi, pessoal. Já estava na hora, Sally. Está pronta? Estou. Tudo bem, pessoal. Vamos arrebentar. Gato, Antoine, vocês dois têm cobertura. Se algum SWAT boat aparecer, tem um sinal. Alguma pergunta? Oui, eu tenho uma pergunta. E se... Ótimo! Tchauzinho! Prepare-se para voar, Sally. Bom voyage! Boa sorte! Poxa, que negócio é esse? Esse negócio é o cérebro do clã. E você vai fazer uma pequena cirurgia cerebral. Mais ou menos. Primeiro eu descubro o código de acesso. Entro no computador central do Robotnik e reprogramo os dados de lançamento. E aí, capum, essas naves de ataque vão pro espaço, não é? É, vão pro espaço, sim. Nicole? Sim, Sally? Acessar os dados principais. Senha, Sally. Executar o programa de decodificação X. Meteoro. Sonic, quer parar? Eu não sei, não. Isso é pra cachorros, não pra ouriços. Seja um pouco paciente. Peraí, peraí. Pacientes estão no hospital. Estamos no país dos robôs. Isso me deixa nervoso. Ai! Rápido, Sally. Os estraga-prazeres estão chegando. Recebendo mensagem. Feijão? Ai, meu Deus. Sonic, meu pai me chamava de feijão quando eu era pequena. Nicole, me dê a origem da mensagem. Sally, temos que sair daqui. Eu tenho que verificar isso. Pode ser o meu pai, Sonic. Origem da mensagem, área 12, setor 9, quadrante 32. O grande pântano? Por que eles estão demorando tanto? Os computadores são complicados. Relaxe, Antoine. Ah, relaxar? Ui. Ui. Muito boa ideia. Ai, não. O Antoine de novo.
Olha, Sally, quando eu sair, corra para o condutor diário. Eu encontro vocês no lugar de sempre. Tenha cuidado, Sonia. Oh, SWAT bots! Que tal uma guerrinha de laser? Podem começar! Suba aqui, minha princesa! Oh, SWAT bots! Por acaso vocês estão me procurando? Só tem eu aqui! Mais problemas. É o Sonic. O que aconteceu, Antoine? Não foi culpa minha, o gato disse que era para eu relaxar e eu encostar naquela... Ué, cadê o gato? Ele estava bem atrás da gente no túnel e aí sumiu. Os SWAT bots devem ter pego ele, eu vou voltar. Sonic, eu tenho certeza de que aquela mensagem era do meu pai. Eu vou para o Grande Pântano encontrá-lo. O Antoine pode ir comigo. O Antoine? É, o Antoine. Está brincando, certo? Não estou brincando, errado. Errado? Certo. Certo ou errado? Você está errado, eu estou certa, como sempre. Dá licença que eu vou vomitar o meu café da manhã. Como quiser. Vamos, Antoine. Ô, Sally! Assim que eu achar o gato, eu vou correndo pro pântano. Tenha muito cuidado. Você também. Hora de eu me mandar! Me diga uma coisa, Smiley. Como foi que o ouriço conseguiu passar pela segurança? Pelo condutor de ar, Dr. Robotnik. Um condutor de ar? Sim, senhor. Então feche esse condutor! Sim, senhor. Mais uma coisa, senhor. Capturamos um guerreiro da liberdade. Ah, isso é ótimo. Isso é muito, muito bom, Smiley. Traga-o aqui. Traga um prisioneiro. Diga-me onde fica o Matlow, meu rapaz. E tem minha palavra de que não será robotizado. Não vou abrir minha boca para nada, Robotnik. Oh, eu não teria tanta certeza disso, meu rapaz. Tenho máquinas de todos os tipos. Máquinas maravilhosas que podem fazer coisas que nem acreditaria. Aguentei, gato. Você está bem? Robotnik viu a Sally pelas câmeras. Ele sabe que ela está indo para o Grande Pântano. Tem que salvá-la. Mas, gato, e você? Não importa. Vá, Sonic, vá. Ai! Não se preocupe, gato. Eu volto logo.
Não, mas é muito longe, minha princesa. Só vamos saber quando chegarmos. Antoine, o que foi? Me pardon, minha princesa. Está tudo bem? Você está tremendo. Não treme não, minha princesa. É calafrio. Eu devo ter pego como é que se diz? Um terrível resfriado. Eu acho que devíamos voltar para outro. Não, Antoine. Meu pai está vivo. Eu sei disso. E vou encontrá-lo. Mas não temos nenhuma ideia de onde ele está. Nicole, existe algum tipo de estrutura no Grande Pântano? Procurando uma estrutura. A prisão Iron Lock. Exibindo a estrutura. A prisão Iron Lock? Essa não. Vamos, Antoine. Mas por isso espere. Caramba, eu odeio pântanos. São cheios de insetos e lixo. Hora de correr. Ô, Sally! Droga. Ai! Ah, agora sim está melhorando. Dr. Robotnik, encontramos o ouriço. Ele está no Grande Pântano. Está procurando a princesa. Dos coelhos com um só golpe. Ativar as naves de ataque. Sim, senhor. Falta muito, minha princesa. Estamos chegando, Antoine. Sacre bleu! É. Iron Lock. Nicole, me dê todos os dados sobre Iron Lock. Procurando, Sally. Construída em 1543, abandonada há 100 anos. Não existe mais dados. Alerta, ouriço de míssil vindo na minha direção! Hora de detonar uma nave! Minha princesa, eu acho que isso não ser seguro. Deixa de ser chato, Antoine. Não. Está bem, minha princesa. Estou. Cuidado! Corra, princesa, corra! Força, Antoine, isso. Vamos ali. Princesa, eu odiava que ser um... Como foi que disse? É um chato de galocha, mas este lugar terrível não ser muito bom para a nossa saúde. Eu estou achando isso tão... vamos para casa, sim. Nós não vamos para casa, Antoine. Se o meu pai está aqui, eu vou encontrá-lo. Entendeu? Oui, minha princesa, eu entendi, mas... Mais nada, Antoine. Agora vamos. Antoine! Oui, minha princesa, eu estar aqui. Eu estar atrás de você. Que alívio. Estou chegando, Sally!
Oh, minha princesa, quem sabe não seria melhor se nós... Antoine, olhe. Mas o que é isso? É da capa do meu pai. Eu estou reconhecendo o desenho. Ele esteve aqui. Vamos! Alô? Foi só uma desculpa para cair nos seus braços, minha princesa. Ai, parece mal assombrado. Antoine, meu pai esteve aqui. Ah, isso é bom, não é? O que está fazendo aí em cima, Antoine? Sonic. E aí, Sally? Olha só o que eu achei. Um computador, e daí? Meu pai deve ter me mandado aquelas mensagens desse computador. Parece bem antigo, ainda funciona? Não sei. Cruzem os dedos. Consegui. Código e acesso, por favor. Tente feijão. Recebendo mensagem. Feijão. Verifique arquivo subter. E posse. Fim da mensagem. Essa mensagem com certeza é do meu pai. De algum jeito ele sabia que eu ia achá-lo. Fantástico! O que quer dizer? Ele não terminou a mensagem. Mas pelo menos agora sei que está vivo. Eu só não sei onde. É, computador, acessar arquivo subter. Verificando o arquivo subter. Gente, olha só. Vocês sabem o que esses mapas fazem? Eles nos dão acesso a toda a Robotrópolis. Olha só esses túneis. Puxa, eu nem sabia que eles existiam. Sim, Sally. Acessar dados principais. Acessar. Senha, Sally. Subter. Nicole, desembucha logo esses dados. Acesso permitido. Transferir para disco holográfico. Ah. Ai! Peraí, o que está acontecendo? Oh, terrível! O que aconteceu? Aquela cela idiota era uma armadilha, é isso? Oh, mas que lugar é esse? Olha, seja o que for, cheira muito mal. Tudo bem, pessoal. Espera aqui. Eu vou dar uma olhada naquela luz vermelha. Sonic, está tudo bem? Aconteça o que acontecer, nós não podemos ir por ali. Por que não? Só por causa disso aí. Ai, meu Deus, o que é isso? Alguém com quem você nunca se casaria. Além do mais, está de mau humor. Mas essa é a nossa única saída. O que nós vamos fazer? Pergunte como vai a mãe dele. Talvez ele não seja tão mal assim. Não, ele é um caso perdido. Eu tenho uma ideia. Sally, pegue o anel de força. Tudo bem, quando eu levantar a mão, bate com ele. Tá bem. Vamos lá, se segura. Calma, pessoal. Tá tudo bem. Sony, como sabia que era um robô? Um ouriço sempre sabe. Mas agora eu acho que temos um outro problema, hein? Como é que vamos fazer para dar o fora daqui? Nicole, exibir feijão. Eu estou esperando. Tenho uma ótima ideia. Nós vamos por ali. Ai, que legal! De acordo com aqueles mapas, devemos estar bem perto. De quê? Você vai ver. Siga aquela luz.
Esse é o último. Essas naves de ataque já eram. Tenho que fazer mais uma coisinha. Eu encontro você no lugar de sempre. Tchauzinho! Gato! Ai! Alerta de intruso, sala de detenção. Alerta de intruso. Pode se considerar exterminado, Ouriço. Ele está lançando as naves de ataque. Veja no noticiário. O que é isso? Snivelli, chame as naves! Sim, senhor. O Robotnik, essa aí foi pelo gato, viu? Lá vem com todo o gás, Sonic Ouriço. Alguém ficou pra trás, Sonic Ouriço. Sonic é o raio azul, Sonic que vai de norte a sul. Sonic